A atriz Juliana Paes tem sido atacada, né? Tem sido taxada de bolsonarista. Aí vocês me perguntam, mas Kim, por que diabos você, que só fala de política, está falando sobre Juliana Paes? Está comentando, tá? O que está acontecendo? Charles, o mundo não é mais o mesmo. Kim Kataguiri falando sobre a atriz da Globo. É que eu assisti, né, ao vídeo, vou assistir novamente ao vídeo dela com vocês. E é um respiro, é um alívio, é uma lufada de sensatez, né? É de uma sobriedade, é de uma lucidez aquilo que ela disse, que me surpreendeu muito positivamente, assim, belíssima, belíssima. Não tô falando fisicamente, eu tô falando de ideia, né? Tô falando de espírito. Assim, traduz muito do que eu acredito. E traduz, mas quem, nossa, que uma atriz fala, traduz o que você quer. Gente, quantas vezes já não falei pra vocês que, independente de quem fala, o que importa mais do que quem fala. É claro que quem fala importa, sempre importa. Mas mais do que quem fala, o que importa é o que se fala, é o mérito. E no mérito, meus amigos, no mérito eu desconhecia, como acho que a maior parte do Brasil desconhecia, esse lado, né, e ideologia, né, da Juliana Paes. Então eu vou ver aqui junto com vocês, porque palavras não descrevem tão bem quanto o discurso dela em si, que é breve. Mas antes, claro, né, vou pedir para que você faça o quê? Primeiro você entre lá no nosso Telegram para receber tudo lá em primeira mão, diretamente para você. De vez em quando eu tô lá no grupo também, tirando sarro de quem faz parte do grupo, inclusive você que vai fazer parte, sendo xingado também. Também contribua do MBL, se puder dar uma força, né, um movimento de voluntários, não utiliza dinheiro público, não tem máquina estatal por trás, né, diferente de lá vários blogueiros e comentaristas que nós conhecemos. Então se quiser dar uma força, e claro, você deixar aquele final de novela das 8 em cima do botão de se inscrever no canal, do sininho para receber as notificações. Então vamos lá, vou assistir, vou acompanhar com vocês aqui a fala da Juliana. Juliana, que aliás é o nome da minha irmã também, Juliana, de uma das minhas três irmãs. Cara colega, apesar de eu ter sido agredida por suas palavras caluniosas, de ter sido invadida pela sua mensagem de noite, de ter sido acusada de ser covarde, desonesta, criminosa, eu me dispus a te responder por todas as cenas que eu me emocionei do seu lado. Eu discordo de você sobre a minha posição. Eu já falei publicamente sobre querer vacinas, mas eu não vou fazer isso todos os dias. Eu fui a primeira a pedir que as pessoas ficassem em casa, quando você ainda nem estava tão preocupada. Mas agora eu não me sinto no direito de pedir que as pessoas fiquem sem trabalhar. Então você critica a minha escolha de não militar publicamente, escolhendo um dos lados políticos nesse debate público, no final das contas. Então deixa eu te falar sobre o que eu penso. Primeiro ponto, né? Antes dela falar sobre o que ela pensa. O início do vídeo já diz muito, né? Ela vive num ambiente de patrulha, de pensamento. Ela foi, como ela bem colocou, uma das primeiras pessoas a falar para as pessoas ficarem em casa, a defender vacina. E agora sendo criticada porque ela não tá diariamente, né, como boa parte dos artistas estão, militando, mas militando de maneira chata, né? Porque militante político eu sou, e fiz a minha vida política como militante, né? Me elegi deputado federal por primeiro ser um militante, por primeiro estar na rua para defender minhas ideias, tomar processo, ser atropelado, tomar garrafada na cabeça, enfim, vocês conhecem bem a história. Quando fala militar, é patrulhar o pensamento alheio, sabe? Não é simplesmente defender as suas ideias, aquilo que você acredita. Esse ambiente, muito da esquerda politicamente correta, e é muito traduzido, vou falar numa postura de quem? Do Felipe Neto, de um sujeito que não basta ter a opinião dele própria, mas ele precisa impor a necessidade de posicionamento das outras pessoas, ainda que aquelas pessoas desconheçam o assunto e não tem obrigação nenhuma de se posicionar. O que também não é o caso. Como a própria Juliana Paes colocou, olha, eu me posicionei muito claramente. Agora, não me cobre, não fique me enchendo o saco de eu ficar toda hora, todo dia, como vocês, militando. Mas assim, um negócio claro, sereno, sensato, como a maior parte dos brasileiros. Aliás, esse negócio de querer ficar militando toda hora é muito de uma mentalidade de quem vive numa bolha de elite e que não tem contato com a realidade. Porque na realidade, as pessoas não têm tempo para militar politicamente todo o tempo. Muitas vezes, se
sequer têm qualquer tempo pra militar politicamente ou sequer pra ler uma notícia, porque elas estão preocupadas com a sua própria sobrevivência. E como a Juliana Paes bem colocou, eu defendo o distanciamento, defendo que as pessoas fiquem em casa. Só não me sinto no direito de ser uma pessoa que tem o privilégio de poder ficar em casa agora. E, mano, pessoal, ela não falou exatamente com essas palavras, não. Vocês acabaram de ver, né? Não preciso dizer que ela falou, que ela deixou de falar. Mas, né, não se vê no direito com as pessoas que estão lá recebendo auxílio de R$200 e que sai pra rua. Não é que o cara acha gostoso, né? O cara que tá saindo pra trabalhar, ele não é um irresponsável que quer matar as outras pessoas, que quer colocar a própria vida da família em risco, porque ele é que vontade de pegar esse busão hoje cedo, ficar cheirando o sovaco suado, me suar inteiro, pegar a trem, pegar o busão, fazer a baldeação ali no metrô, pegar meu bilhete único, vender água no semáforo o dia todo. Nossa, mas que vontade que eu tô de ficar 10 horas do dia na porta de uma faculdade que nem tá funcionando 100% pra tentar vender meia dúzia de tapioca pra levar comida pro meu filho. Nossa, com certeza é um sujeito que faz isso por um mero capricho. É disso que ela tá falando, que o sujeito tá indo por obrigação, porque ele precisa, por necessidade. E óbvio que ninguém tá falando do cara que sai pra festar, né, que aglomera em festa de 2.000 pessoas de rico, né, que tem lá, como é que teve congestionamento lá em Santa Catarina, sei lá onde é que teve. Enfim, não é, é óbvio que, né? Nesse caso, a gente não tá falando de gente que sai de casa por um privilégio, por um capricho. A gente tá falando de gente que sai de casa por sobrevivência. E aí é realmente, é muito difícil você, no momento que o sujeito tá saindo pra sobreviver, defender que o sujeito fique em casa. Você pode defender o distanciamento social, o uso de álcool, o uso de máscara, vacinação em massa, ser crítico ferrenho como eu sou do governo federal e do atraso na campanha de vacinação, e ainda assim reconhecer que o sujeito que tá indo trabalhar informalmente, e vamos lembrar que nós estamos no país, metade da população vive com R$400 por mês, está saindo para sobreviver. Sigamos. Nós estamos vivendo um dos momentos mais nebulosos da história mundial. Não existem respostas para tudo que aflige a gente hoje. Ou você morre de fome, ou você morre de vírus. O mundo inteiro está angustiado, está desorientado, está buscando caminhos. Aqui, no Brasil, o cenário se complica, porque todo... qualquer assunto é politizado, as individualidades não são respeitadas, qualquer opinião é tomada como uma decisão entre esse ou aquele lado. É bom ou ruim? É um maniqueísmo imaturo. Eu não sou bolsominion, como adora acreditar quem não me conhece de perto. Eu tenho críticas severas a esse que nos governa. Por outro lado, eu tampouco quero que governe essa oposição que se insinua aí para o futuro. Então, onde eu estou? Onde eu tô? Eu tô num ambiente em que eu não me sinto representada por ninguém. Eu tô num lugar de desamparo. Eu te juro que tem milhões de brasileiros comigo nessa mesma sensação. Eu não apoio os ideais arrogantes de extrema-direita, eu não apoio delírios comunistas da extrema-esquerda. Eu quero respeito, acolhimento a todas as causas minoritárias, mas eu quero que isso aconteça independentemente de ideologia política. Eu quero respeito, equidade, empatia entre as mulheres. Eu respeito os apelos da agenda progressista. Eu quero vacina, sim, já me expus sobre isso. Eu quero um chefe de Estado que seja elegante, diplomático nas palavras, ações, honesto. Quero informação de qualidade. Quero uma mídia imparcial. Eu quero um governo liberal que respeite as liberdades individuais. Eu quero uma máquina pública enxuta. Quero, enfim. Bom, vocês que me conhecem sabem que isso é, não é música. Isso, meu amigo, é Beethoven compondo em tempo real a Nona Sinfonia enquanto Michelangelo faz o teto da Capela Sistina. É um negócio assim, sublime. Ela não precisaria nem entrar em governo liberal e Estado enxuto. Isso pra mim já é maravilhoso, é o ápice. Mas ela nem precisaria entrar ali. Só o fato de criticar ideologia como caixa de bombom, né? Então, se eu dou uma opinião X, é porque eu tô com o Bolsonaro. Se eu dou uma opinião Y, é porque eu tô com o Lula. Então, se eu dou uma opinião sobre a pandemia, você acha que já sabe qual político me representa ou deixa de me representar? Você se vê no direito de opinar sobre coisas que seriam da minha opinião, mas que na verdade é uma coisa que você projetou na sua cabeça. Eu só me posicionei sobre ponto X da pandemia. A partir desse ponto X, você acha que já sabe minha opinião sobre privatização, sobre aborto, casamento gay e droga. Pô, meu
amigo, peraí. Política não é caixa de bombom, não. Que eu compro um e sou obrigado a levar todos. Não, não. Eu pego o bombom que eu quiser, de cada caixa que eu quiser. Que é exatamente isso que ela falou. Respeito às causas progressistas, respeito às minorias, direitos individuais. E quero um governo liberal que respeite esses direitos individuais. Quero um governo liberal enxuto, do ponto de vista da máquina pública, do Estado, né? Que seja liberal por inteiro. Um chefe de Estado elegante, como deve ser um chefe de Estado elegante, não é garboso, né? Não tô falando, ah, que então só rico, arrumadinho pode ser chefe de Estado. Não. Um sujeito que sinta o peso do cargo. Veja o cargo como um fardo, como um peso a ser carregado, como uma obrigação, não como um superpoder, não como um instrumento privado que ele usa a seu bel prazer. Uma imprensa, e importante a crítica que ela traz. Eu, pessoalmente, não acredito em imprensa imparcial. Eu acho que a imprensa tem o dever de retratar objetivamente os fatos, independentemente da opinião do jornalista. Isso, infelizmente, não acontece. E acredito que a crítica da Juliana Paes seja nesse sentido, e concordo plenamente com ela. Mas não acredito em imprensa imparcial. Imprensa, aliás, jornal tem editorial, justamente para deixar claro que não existe jornal imparcial. O que é o editorial? O editorial é a opinião do jornal. O que não exime da obrigação do jornalista dar uma informação objetiva e depois opinar. Primeiro os fatos, depois opinião. Sempre uma opinião que decorre dos fatos. Nunca fatos que decorram da opinião. Que aí é manipulação, que aí é propaganda, que aí é mentira, é estelionato. Mas veja que o que ela defende não é nada mais do que o razoável. Fim de fundo partidário eleitoral, quero um STF confiável, eu quero saúde, educação de qualidade, quero um Estado democrático, tantas coisas mais além do que é óbvio. Só que aqui no Brasil, qualquer que seja a sua opinião, que seja a sua posição, sua postura, ela vai te levar para um dos lados da moeda. Eu não admito ser colocada em nenhum desses dois polos. Eu não me enquadro neles. Eu não quero contribuir com essa polarização doentia, estúpida, que só faz a gente enfraquecer como povo. Não nesse momento obscuro, não nesse ambiente onde o ódio reverbera mais que as palavras de conciliação. Não quero nessas esferas que as pessoas não querem ouvir, refletir. Só vociferar as próprias crenças, de mão dada com quem concorde integralmente. Então, ou você é isso ou você é aquilo. Ou você é gado ou você é mortadela. Isso não existe. Nós somos seres múltiplos, não somos binários, nós temos particularidades. Se eu estou mais introspectiva, se eu andava nesse momento turvo, não é neutralidade, não é crime, é maturidade de buscar enxergar com mais clareza esse cenário que é pré-eleitoral. É muita responsabilidade influenciar sobre tudo sem saber da totalidade dos fatos. Isso é impossível, você não sabe, nem eu. E eu também perdi pessoas próximas, muito amadas. Eu também ando muito triste, sentindo com tantas mortes. Você sabe, mais do que ninguém, que foto em rede social não é a mais pura representação da realidade íntima. Eu não mostro a minha dor por escolha, às vezes, mas eu me compadeço, francamente, com quem escolhe compartilhar. Eu não incentivo o silêncio de ninguém, mas eu estimulo o respeito. Esse é um outro ponto, né? Às vezes as pessoas confundem o que pessoas públicas, como atores ou mesmo políticos, né, como eu, publicam na rede social, com exatamente o que é aquele ser. Pessoas acham que te conhecem por te acompanhar em rede social. Você fala, nossa, mas quer dizer então que você é outra pessoa na rede social, que você finge ser alguém. Não, a questão é que as nossas fraquezas, as nossas fragilidades, as nossas tristezas, as nossas angústias, os nossos momentos de maior ódio, de raiva, de sentimentos ruins, a gente não fica publicando em rede social, né? Salvo uma exceção, mas, né, muito grande, que você explode e aí publica. Mas, em regra, você publica aquilo que você planeja publicar. E não, você não fica com Big Brother no dia a dia, publicando todas as vezes que você tá triste. Mesmo porque, bom, ainda mais a minha criação, neto de japonês, eu não quero compartilhar problema nem fragilidade com ninguém. E não acho que seja problema de ninguém. Os meus problemas, as minhas fragilidades, as minhas angústias, as minhas tristezas, os momentos que eu tenho ódio, os momentos que eu tô desanimado. Pelo contrário, eu acho que ainda, né, não só como ser humano, mas como político, eu tenho a obrigação de mostrar determinação, mostrar força, mostrar coragem, mostrar disciplina, mostrar trabalho duro, porque eu sou exemplo, querendo ou não, pra quem gosta, pra quem não gosta. Eu, como os outros 512, são pessoas públicas que servem de exemplo, pra pessoas mais novas, inclusive, e pra pessoas mais velhas também. E justamente por isso é que a gente manipula a nossa imagem. A gente busca mostrar o melhor da gente, o que não significa que não existe o que há de pior, que não existe o que há de mais triste, que não existe raiva, que não existe momentos mais
mais sentimentais, que não existe momentos que você não vai ficar mostrando em rede social porque você não quer ficar passando negatividade. Mas isso não é só de pessoa pública. Você, com certeza, não fica postando todas as suas desgraças em rede social, a não ser que você seja um maníaco depressivo. Você pode até ter depressão, mas você não fica. Aliás, geralmente quem tem depressão é muito mais introspectivo, né? Não fica expondo isso pra todo mundo. É natural do ser humano querer mostrar coisas boas, querer mostrar lado bom, positivo. O que não significa que tá todo momento você tá alegre, né? Ah, só posta foto sorrindo, né? Negócio tão, que é tão elementar, mas no momento de polarização burra, rasa e superficial que a gente vive, é preciso ser reafirmado. E foi reafirmado com muita propriedade aqui. Nulo respeito. Eu respeito o direito de qualquer um, de fazer como bem quiser, bem entender. De falar quando precisar, de calar quando quiser, sem isso transformar a pessoa num criminoso, um conivente. Por isso é que eu exijo respeito na mesma proporção. Então eu escolho contribuir nas pautas sociais que eu defendo, as instituições que eu ajudo secretamente, as pautas comportamentais, onde eu tenho a ousadia de me expor um pouco mais, que nem quando falei das minhas crises de ansiedade que eu vivi. E é nesse território que eu sigo tentando fazer o que eu acho bom, que eu julgo de bem, da minha maneira. Eu nunca cedi às pressões que não correspondessem ao meu espírito, buscando assim um pouquinho de liberdade, a liberdade de ser quem eu sou, de não ser ameaçada por ignorância ou aspereza ou dureza. Eu sei quem eu sou, o tanto de amor que eu tenho em mim. E isso me basta. Que Deus nos ampare. Maravilha. Gente, primeiro, a verdade naquilo que ela diz, né? O tom de desabafo, a clareza de pensamento, a lucidez, a complexidade de um raciocínio sendo transmitido de maneira simples e verdadeira e sincera e real. E assim, pra arrematar, ela ainda coloca: eu sei o tanto de amor que tem em mim e isso me basta. E no final das contas, isso deveria bastar pra todo mundo, né? Você não deveria estar tão suscetível assim a opiniões alheias externas, porque no final das contas você é senhor da sua própria simpatia, né? Você decide quem você gosta, quem você não gosta, você decide a autoestima que você tem, a visão que você tem de si mesmo, independentemente do que as pessoas dizem de você. E isso deveria te bastar. Mas tem gente que não basta. E como não basta, e como elas não têm essa mesma autoimagem, e como elas não têm essa mesma autoestima, elas projetam a miséria pessoal delas em outras pessoas. Você vê gente tão porca de espírito, o ponto de desumanizar aqueles que discordam dela, e sair na rede xingando pessoas que você nunca conversou pessoalmente, se vendo no direito de tecer críticas sobre vida pessoal de uma pessoa só porque ela é uma pessoa pública. É como se o sujeito fosse um sommelier da vida, né? Como se ele estivesse ali num trono com uma taça de vinho, né? E em vez de provar o vinho, ela tá provando a vida alheia. Sentir tons de perversão, de hipocrisia, de conivência com o crime, né, nessa outra pessoa, eu vou rejeitar. Sem nenhuma substância, sem chegar no é da coisa, como diria Reinaldo Azevedo, sem ir pro espírito da coisa, sem chegar naquilo que é de fato, e sem enxergar por... Mais que você odeie a visão política daquela pessoa, enxergar aquela pessoa como tal, uma pessoa. Então, eu precisava fazer esse vídeo porque tá irretocável. Isso assim, se eu não me candidatasse, eu votaria na Juliana Paes pra me representar. Se eu não fosse um representante eu mesmo, eu escolheria pra me representar. Porque esse é um discurso, posso até ter divergência nas pautas comportamentais, etc e tal, mas em relação à liberdade individual, a trazer lucidez pro debate público atual, racionalidade em respeitar o Estado Democrático de Direito, defender máquina pública enxuta, defender a liberdade dos indivíduos de empreender e de ter a sua vida, né? De não ser fiscal de vida alheia, nem enquanto... Pior ainda, se eu fosse fiscal de vida alheia como agente público, né? Porque aí eu mais... Não é nem autoritário, é totalitário, né? Autoritarismo é quando você tem uma autocracia, é quando você tem uma ditadura na vida política. Totalitarismo é quando você tem uma ditadura em todas as esferas da sociedade, é quando o Estado se vê no direito de se intrometer em cada aspecto da sua vida. E tem gente que nasceu com aspiração pra ser líder totalitário porque quer decidir da roupa que você veste, ao que você come, a sua ideologia e o que você pensa no mais. Gente que nasceu pra ser polícia de pensamento. E não tem espaço, sinto muito dizer que não tem espaço pra esse tipo de gente numa democracia. É isso. Parabéns a Juliana Paes e que a gente tenha mais lucidez e sobriedade.